¿Qué que usted tiene? Soy de La Rioja. Me hicieron una mala praxis con dexametasona, corticoide, y me comieron el fémur. No tengo el fémur. Me dejaron ciega. Ya tengo una lente ocular en un ojo, me falta del otro. ¿Usted cree? Sí. Me da aquí esa muleta. Camina. Usted ya está sanada, señor. Camina. Pode caminar. Pode caminar. Pode caminar. Não camina. Não caminhava assim? Não caminhava? Um pouquinho caminhava, pero se me iba o corpo, rengueava. Agora estou direita, camino. Esse poder até com a nossa. Você tem que nos obedecer. Camina, Senhor. Barra a escaleira ali, sem medo. Como se sente agora? Como você se sente? Me foi todo. Diga graças a Deus. Vá, vá. Mira só, Lorde. Suba, Senhor. Suba. Não posso crer. Como? Não posso crer. Não lo pode crer? Não. Não pode crer. Está livre, Senhor. Isso aqui, não necessito disso mais. Vá. Não, como? Já não vou usar mais. Vá com Deus, está sanado.